pessoal, meu nome é Leandro, seja bem-vindo a esse vídeo. Dessa vez, né, estou aqui com o Galaxy M55, vou estar mostrando para vocês a como ativar ou desativar esse som aqui, ó. Ó, quando você digita o número, ele faz um barulho, né? Então tem como ativar ou desativar esse som. Muito simples. Você vai vir em configurações. Em configurações, né, você vai vir aqui, ó, em sons e vibração. Aqui, você vai vir, ó, em sons do sistema. Em sons do sistema vai ter essa opção aqui, ó, Teclado de Discagem. Se você desativar, não vai ter mais aquele som. Se você já ativar, vai ter aquele som. Muito simples, né? Então, te ajudei. Gostou do vídeo? Deixe gostei, compartilhe, inscreva-se e marque o sininho para não perder novos vídeos. Obrigado a cada um de vocês, todos são incríveis. Então, tchau e até a próxima.